Mais uma notícia chegando agora há pouco, pessoal, da grande conquista. Mas antes dos detalhes, deixe seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal, ative o sininho e vamos agora para a notícia. Gisele Soares, de A Grande Conquista, decidiu homenagear seus fãs e fez uma tatuagem com o apelido que os chamava durante o reality show da Record TV, Chéri. A palavra é de origem francesa e significa querido em português. Foi desenhada no Koksk. Para quem não sabe, a moça viveu durante muitos anos em Paris e voltou ao Brasil para investir na carreira. Ela ficou na quarta posição. E o tatuador escolhido para eternizar esse presente aos admiradores foi Rafinha. O rapaz e a atriz ficaram amigos durante a 8ª edição do Big Brother Brasil. Ele foi o campeão e ela ficou em segundo lugar. Os dois foram colegas de confinamento, mas acabaram se afastando por conta da vida corrida e a mudança para outro país. A coluna mostra as fotos exclusivas desse encontro. Estou muito emocionada, muito feliz, muito emotiva, porque sempre quis reencontrar o Rafinha. Agora, de volta ao Brasil, vamos retomar a amizade. Ficamos 15 anos sem nos ver. Eu sempre quis tatuar com ele e escolhi esse momento tão especial de vida para comemorar. Decidi pôr essa tatuagem, que é como eu chamo carinhosamente meus fãs. Rafinha é meu brother, meu amigo, para sempre, celebrou. Na França, Gisele vivia uma rotina cheia de trabalhos na TV, no cinema e no teatro. Queria fazer um dia uma personagem com um sotaque bem carioca. Seria uma descomposição, já que sou nordestina e meio gringa. Francesa seria genial, disse em entrevista para o G-Show. E vocês? Estão gostando da amizade de Gisele e Rafa? Deixe nos comentários sua opinião, deixe o like, se inscreve no canal. E se estão assistindo pelo TikTok, eu peço que me sigam. Quero muito chegar em 10 mil seguidores. Fiquem todos com Deus, uma semana abençoada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.